Đấy, tiếp tục vào. Não tem problema. Para essa praça do comércio onde eu estava perdida ontem, a gente vai lá o Augusto. Tem um tempo que só vem perdido. Tô aqui na correria, mas meu amigo aqui, que nós temos que chegar logo. Resolver os negócios lá. Segura, bicho aqui, peraí. Lá, lá, em cima. Tá bom daqui? Só ando correndo, aqui não tem pra relaxar não. Estamos direto na linha do trolley, trailer. Direto de Lisboa, macho. Onde a discussão deles ali faz sucesso. Tá conseguindo mexer no Google Mapa? Uhum. Ah, pô, eu não consigo mexer nessa desgraça não. Hoje eu quase quebro esse telefone, entendeu? Aí, macho, estamos aqui, direto aqui, no meio de Lisboa. Filmando o que deve e o que não deve. Quando eu tiver memória no celular, eu tô filmando. No meu celular a memória é curta. Mas mesmo assim eu filmo. Ah, caralho, eu tô na Praça do Comércio, macho. Chegando na Praça do Comércio. Ou não? É isso mesmo, né? Nós tô perdido mesmo. Aqui é a Praça do Comércio, ó. Que o portão fala ali é a Rua Augusta. Entendeu? Eu vim aqui antes de ontem. É muito. Não, eu cheguei aqui por aqui. Então, é muito bonito aqui de noite, cara. Só se tu ver. E de dia também. Por isso que eu tava achando familiar, eu já tinha visto. É uma toquinha do cabo andando, hein? Ah, gente, agora eu me achei. Tô na Praça do Comércio aqui, ó. Diretamente correndo aqui. Pensa num lugar bonito de se ver. E aí, segue em frente? É isso aí, gente. Cara, como eu já falei antes, é bonito, né? Aqui nós estamos. Aqui é a Rua Augusta já, ó. Essa entrada aí é o portão da Rua Augusta. E aqui é a Praça do Comércio. Tão famosa no YouTube e tudo mais, né? No Instagram. Todo mundo põe. E eu também ponho. Agora quem quiser ver é só seguir lá o Camailô na América que vocês vão ver. Aqui tem de tudo, filho. Olha isso. Todo mundo vai estar cansado, mas da hora. É isso aí, gente. Ó, estamos passando aqui na entrada da Rua Augusta. Olha. Viu? Aqui, ó, Rua Augusta. Aqui, ó. É, rapaz. Então nós estamos perto da Rua Augusta. Eu achando que nós estávamos longe. Tá indicando aí agora pra onde? Segue em frente? Virado. Tá vendo, macho? Aqui é na prática, aqui não fica enrolando não, tá? Aqui meus vídeos não tem essa de edição não, tá? Até porque eu não sei editar, né? Olha que lugar da hora, cara. Ainda não me cansei de ver esse lugar, já vim aqui antes de ontem. Tá aqui, ó. Diretamente de Lisboa. Filmando de tudo, macho. Posso estar na Europa, mas ainda sou ainda do Maranhão, por incrível que pareça. Nunca vou deixar de ser. Parece que não, mas o jeito de falar não nega. Oh, bom, bom, bom. É Lisboa, meu amigo. Aqui é bonito, lá em cima. A igreja que eu filmei antes de ontem. Ali em cima é muito bonito, cara. Castelo de São Jorge, umas igrejas antigas, parece coisa de filme. Bom, pessoal, vou desligar para não ficar muito longo o vídeo, senão ninguém tem saco para assistir. Falou, pessoal.